Principais diferenças de luvas de treino para luvas de sparring. Se você está começando a treinar ou se você não sabe o que é uma luva de treino, o que é uma luva de sparring, fica comigo até o final desse vídeo que a gente vai falar sobre isso hoje. Salve, Karnak Muay, eu sou o treinador Wilnoe Vieira. Seja muito bem-vindo aqui ao canal da CT Team Vieira. Se você é novo por aqui, conheça os vídeos do canal, são mais de 100 vídeos já no canal. Se você gostar do conteúdo, não esqueça de se inscrever, que ajuda demais. Assista esse vídeo até o final, que nós vamos falar sobre qual a diferença de luva de treino para luva de sparring. Por que uma luva é para treino e outra luva é para sparring? Luva para treino. Qual a diferença de uma luva de treino para uma luva de sparring? Primeiro, luvas de treino geralmente elas são um pouco mais rígidas, um pouco mais duras. Não quer dizer que não exista luvas de treino macias. E luvas de sparring geralmente são um pouco mais macias. O que muda também em relação uma com a outra? Luvas para treino geralmente tem um material muito resistente que fazem com que aguente a paulada, não estourem, não rasguem, não aconteça descasque na sua luva. Geralmente as espumas de luvas de treino são mais rígidas, medianas ou rígidas, e elas fazem com que o golpe seja mais duro, ele entre mais firme por causa dessa espuma mais dura, tá? Uma luva de treino boa, ela vai durar muito tempo na sua mão. Ela geralmente não vai descascar e não vai estragar rapidamente. Ela vai durar aí 2-3 anos tranquilamente para você. Porém, uma boa luva de treino, né? Como eu tenho aqui algumas sugestões de luvas de treino para você, como é o caso dessa que eu tenho na mão, que é a MKS hoje com o nome de New Prospect, como é o caso das luvas da V-Garb, modelo Carbon, que também são excelentes luvas, as Titan Pro também são excelentes luvas, as modelos também com fibra de carbono, as Praetorian Blackline. Então tem vários, confere no canal, tem muito vídeo de luva boa para treino aqui no canal, e são luvas que com o passar do tempo elas vão acabar rachando, porém isso não vai afetar em nada, e a espuma dela é mais dura, então você sente que a espuma dela quase não afunda. E olha que essa luva ela tem muito tempo de treino, tá? E não foi só eu que treinei com ela, hoje ela fica na academia e alunos que vêm fazer aula experimental e alunos que ainda não adquiriram o seu equipamento acabam utilizando essa luva aqui. Então é uma luva que fica sendo utilizada 4 horas por dia tranquilamente todos os dias. Então é uma luva que aguenta bastante paulada, tá bom? Então isso eu não estou falando da MKS, tá? Eu estou falando luvas que tem esse tipo de material que é o PU carbono, tá? Então aguenta bastante, você não vai se arrepender se você comprar uma luva de PU carbono para estar fazendo seus treinos. Então principais características e diferenças é uma luva mais dura, tá? Uma luva bem mais rígida, então ela não afunda com facilidade, você aperta ela, ela não afunda tanto, não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo, mas ela não afunda tanto. Ela tem um material externo extremamente resistente e costuras extremamente resistentes para não estar estourando também. Então isso é uma luva para treino, tá? Já uma luva para sparring. Geralmente luvas boas para sparring são luvas de couro, tá? Luvas profissionais ou semiprofissionais de couro. Esse modelo aqui também, ele é um modelo da mesma marca daquela que eu falei, só que ela é muito mais macia. Você vê que eu vou apertar e ela vai voltar, ó. Então, ela é muito mais macia. Isso já é uma característica bem típica de luva de sparring. Ela é uma luva macia, com uma densidade de espuma bem macia, que vai fazer com que segure bem o seu golpe e não dê dano também no seu adversário. O seu colega de treino, né? Não é nem adversário, seu colega de treino, seu adversário, entre aspas. Ela é uma luva que tem uma proteção muito boa também na parte do punho, que tem uma almofada aqui onde vai fazer a proteção para os seus golpes de Muay Thai, caneladas, cotoveladas. Então é uma luva própria para sparring mesmo, né? Então ela te dá essa proteção na parte do punho, ela te dá essa proteção mais macia na parte do corpo da luva. Ela é uma luva que também tem uma durabilidade muito boa, mas se você começar a bater saco, bater manopla, bater na parede com ela, ela vai ter um desgaste muito maior do que uma luva daquela ali. Então mesmo sendo de couro, né, mas a espuma dela, por ser uma espuma mais macia, se você utilizar ela diariamente batendo saco, batendo manopla, ela vai estragar mais rápido do que uma luva daquela ali, tá? Então por mais que ela seja mais cara, por isso que a gente tem que entender as diferenças de uma para outra.
por mais que ela seja mais cara do que uma luva de treino, ela vai trazer uma durabilidade menor se você não utilizar ela da forma correta. Se você bater uma manopla com ela, um aparador com ela, ela vai aguentar bacana. Agora, se você meter ela a bater saco de pancada, ela vai se danificar muito mais rápido por causa que a espuma dela é mais macia. Então, espumas mais macias têm a tendência de afinar com mais facilidade que uma espuma mais dura, né? Porém, essa aqui, ela é muito dura, tá? Então, para você que é muito iniciante, eu não recomendo você comprar uma luva muito dura para treinar. Eu recomendo você comprar uma luva de espuma mediana para estar treinando. Então, muito dura não é bacana, tá? E muito macia também não. Então, para você começar, uma luva mediana, como as outras que eu já mencionei, V-Garb Carbon é muito boa. As Spunk são muito bacanas para quem está começando também, né? A Spunk Semi Pro. A Titan Pro também é muito boa, a Praetorian também é muito boa, a Arctic também são boas, então são luvas que têm uma durabilidade bacana para treino, tá? Aí você entra com uma luvinha dessa aqui, se você é focado em sparring, que é uma luvinha mais macia, não vai machucar o seu colega, não vai doer seu pulso, não vai acontecer absolutamente nada, porque ela é própria para isso, tá? Essas são as características de uma boa luva de sparring, tá? Ela tem que ter uma espuma mais macia, ela tem que ter um corpo bem construído, uma espuma mais grossa, né? É macia, mas é mais alta. E ela tem que ter essa qualidade também para estar tendo uma durabilidade bacana nos seus sparrings, tá bom? Proteção de pulso aqui é bem bacana que tenha também, para você que treina Muay Thai, se você treina boxe não tem necessidade. Ó, ela é muito alta aqui, a espuma, como eu mencionei, ó, então você consegue essa qualidade aí em luvas de couro geralmente, tá? Luvas de couro, tem da Iron Army de couro que é muito boa, tem as luvas da Pulsar de couro que também são muito boas, então tem diversas opções aí de luvas para você estar fazendo sparring. Isso não quer dizer que só luvas de couro são boas para sparring, tá? Sendo uma luva mais macia, sendo uma luva com uma densidade de espuma mais macia, ela já vai servir bem para sparring. E se você quer comprar uma exclusiva para sparring, eu recomendo que você compre 16 onças, tá? Sempre o maior tamanho possível. Se você tiver a disponibilidade, compre de 18 onças também, se você for mais pesado, principalmente, se você pesa acima de 100 quilos, aí compre uma luva de 18 onças para você estar fazendo sparring, tá bom? Então, luvas mais secas, luvas mais duras para fazer treinos no dia a dia, bater saco, bater manopla, bater na parede, e luvas mais macias para você treinar o seu sparring, a sua luvinha, e preservar a integridade física do seu colega de treino, principalmente, né? Então, essas são as principais diferenças de uma luva que você vai utilizar para treinar e uma luva que você vai utilizar para treinar sparring, tá bom? E eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que você já esteja inscrito aqui no canal, porque esse tipo de conteúdo você não encontra em lugar nenhum, somente aqui no canal da CT Team Vieira. E não importa de qual academia você é, não importa de onde você é, todos são muito bem-vindos aqui no canal da CT Team Vieira. Aqui somos todos uma grande família, onde o único objetivo é falar desse esporte que tanto amamos, que é o Muay Thai, que é as lutas no geral, né? As artes marciais no geral. Então, já se inscreve aqui no canal, manda esse vídeo aí nos grupos da academia, que ajuda bastante na divulgação também. Mostre para o seu aluno qual é o modelo certo de luva para ele estar fazendo sparring, né? Para sempre preservar a integridade física dos seus colegas de treino. E se você ficou até aqui, se inscreve no canal, curte esse vídeo. Até o nosso próximo vídeo. Salve de cá e eu fui!